Já imaginou ter a logística da Amazon na sua empresa e ter os seus produtos elegíveis ao selo Prime? Você mantém os itens no seu armazém, recebe o pedido, processa, embala e a transportadora vai até a sua empresa, faz a retirada e entrega direto para o cliente. É o programa FBA On-Site Logística da Amazon, que oferece a possibilidade de ter o FBA a partir da sua empresa e a oportunidade de alavancar suas vendas e os seus resultados com o selo Prime. Você simplifica operações, opera com tarifas diferenciadas, conta com a entrega de seus produtos de 1 a 2 dias e, se atingir as metas de desempenho, destaca e valoriza suas ofertas com o selo Prime em nosso site. Mas como tudo isso funciona? Você reserva uma área no seu armazém para atender às demandas do programa, administra com o sistema operacional da Amazon e conta com a assistência de nossa equipe para melhorar processos e performance. A Amazon cuida do transporte, do atendimento ao cliente, media as devoluções e ainda se responsabiliza pelo código de postagem e pelo processamento do reembolso. Assim que a sua mercadoria volta para a sua empresa, você insere no sistema que define a elegibilidade para o reembolso. E como participar? Você só precisa estar na área de cobertura, operar uma integração homologada e ter espaço dedicado com laptop, scanner de código de barras e impressoras térmica e laser para etiqueta de envio. Com o tag FBA, o selo Prime e a promessa de entrega de 1 a 2 dias, suas ofertas são entregues mais rapidamente, com frete grátis para clientes Prime e atendimento Amazon. E mais, nas compras acima de R$ 149,00, o frete é grátis para todos os clientes, em qualquer lugar do Brasil. Assim, você atrai mais compradores, acelera as vendas, otimiza sua operação e potencializa os resultados. E então, que tal contar com o FBA On-Site Logística da Amazon nos seus negócios?